pá, sempre hoje que vamos assaltar o chulo. Yeah, man. Fala com o Bifanas. Ok, ok. É para já. Como é? Tens tudo controlado? O que se passa, man? Vou tentar ter tudo controlado até às 11. O meu sinal entrou em ação. Epá, faz com que tudo esteja pronto a essa hora. Já agora, não te esqueças de trazer o material para o pessoal mais tarde. Tranquilo. E então, tudo certo? Também. Está comigo. Estou só à espera da confirmação de Bifanas. Estou mordido por estar um balazo naquele gajo, pô. Está tudo certo, está ali a avançar. Só o Mifano. Só aí. Só aí. Não dou segundas oportunidades. Ok, vamos então. Vai lá buscar a cena. Nós vamos ir. Está-se bem. Vamos lá. Look. If you had one shot, one opportunity. Sees everything you ever wanted. One moment. Did you capture it? Just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti.